Ele tá pedindo demais. Pensa numa cidade que chove. Como chove aqui no litoral paulista. Meu Deus do céu. Olha aí, tá tudo cheio. Só chove mesmo, não tem jeito. Todo dia vai trabalhar debaixo de chuva. Cada chuva, todo molhado. Todo dia. Dá vontade de nem trabalhar aqui. Em vez de Bolsa Família. Que coisa, né? E passou o filho da puta de... Passou o filho da puta aí de bicicleta. Encheu porra de saco. Filha da puta.